Aqui em Urubici, encontrei uma casa de madeira onde a família usa fogão a lenha. Olhem só. E eu vou lá dentro filmar. Se a família autorizar, eu vou lá dentro filmar, que eu sei que vocês gostam de ver esses apetrechos assim antigos, do tempo dos pioneiros. Então nós vamos tentar lá. Olha, estamos aqui agora dentro da casa. E estamos aqui com o dono da casa, tudo bem? Vamos ver. O seu nome? Saúl. Saúl. O meu é Ana. Dona Ana. Olha, muito obrigado a senhora me receber aqui, o senhor. Então vamos filmar aqui. Olhem, gente, que delícia! Um fogão econômico, né? A lenha. Fala econômico, né? Econômico. É. Chama econômico. É. Um fogão econômico, a lenha. E a dona Ana, né? Está cozinhando pinhões. Aqui a chaminé que está soltando aquela fumaça que eu vi lá fora. E, ô dona Ana, e nas noites de inverno, quando está bem frio, quase geando, caindo neve, né? É. Aí vocês ficam aqui. Fazem as refeições aqui, preparam o alimento, já pode sentar aqui, né? Bem no inverno ainda muda a televisão pra cá pra ficar bem. Televisão tá aqui, ó. Ah, sim. Mas numa época de frio. E aí uma pipoquinha, um café? Geralmente mais é só o pinhão e café. Mas Pipoca não. Pipoca não tem. Nossa, mas parabéns. E o fogão seu é lindo, hein? Parabéns, então. Esse é pro público do meu canal que adora, sempre me pede para filmar. Agora ela fez fumaça lá. Olhem só, gente. Aqui em Urubici, uma família que usa fogão a lenha, econômico, olha lá. Nas noites frias de inverno, todo mundo, a família toda se aquece em volta do fogão. Tchau, hein? Tchau. Obrigado, obrigado. Olhem só, aqui na casa do seu Saúl e da dona Ana, eles me mostraram esse objeto aqui, em pedra. Eles estão me perguntando se isso aqui pode ser indígena. Eu respondi que pode ser também fabricado pela força das águas, né? Estava dentro de um rio, né? Um riacho. Um riachinho. Pode ser que seja as duas coisas. Mas continue perguntando para especialistas, né, arqueologistas, que eles poderão informar melhor. Mas obrigado por mostrar para mim, eu gostei de ver. Então eu vou encerrar, muito obrigado. Assistam lá depois. Aí deu certo, ó. Olhem só o chalé que nós alugamos aqui, com lareira, estilo suíço. Não reparem a bagunça que nós chegamos agora. Aqui a parte de cima do chalé, estilo suíço. Com sacada. Olha essa casinha aqui do lado esquerdo, não sei se é aqui ou não sei. A lenha no fogo ofereceu pra nós R$25, 50 reais, não sei o que. Não tem nada. Ela podia falar dessas, podem vir tomar café aqui, né? Não, daí eu perguntei, mas o café se não ficou, ó. Olha aí, você não é um sonho, Olha só. Coisa mais linda, né? Camisa. Eu vou fazer uma dessas, senhor. Ei, essa não é difícil de fazer não, ela é pequena, né? Casa de pau, assim. Aqui também tem duas bonitas, ó. Mas a de madeira é mais bonita, ó. Da direita, ó. Essa não viu. Passou.
igreja? Eita, rapaz, esse apertou, hein? Católica, né? Mas é pra... Não, aqui é a gruta. Aquela gruta, mas tá meio escuro.